inteligente começar com pouco dinheiro na bolsa de valores, porque pouco dinheiro não é para você colocar na bolsa de valores e achar que você vai ter um rendimento a curto prazo. O prazo é muito longo, para acima de 30 anos. Então, as pessoas botam dinheiro no Tesouro Selic, numa renda fixa, sabe? Eu, quando comecei com BOVA 11. É lento também, é muito lento. Dinheiro pouco, por exemplo, até 50 mil, 100 mil, não é para você aplicar na bolsa de valores, é para você alavancar. Fazer alavancagem. Tem várias formas de alavancar esse capital. Uma das formas é você montar uma empresa, né? Você criar negócios, comprar alguma coisa e vender. Alavancagem na bolsa de valores. Muita gente pergunta, Cleito, dá para alavancar na bolsa de valores? Dá, com certeza. Mas aí você vai ter que estudar, você vai ter que aprender a ler o gráfico, você vai ter que aprender ali qual a direção que o mercado vai tomar, aprender a tomar decisões, né? Se vai comprar, se vai vender, você vai aprender a negociar dentro da bolsa de valores. É diferente de uma pessoa que vai só colocar um dinheiro lá, num buy and hold, num position, e vai esquecer, vai deixar um dinheiro lá. Esse dinheiro pode render? Pode, mas é longo prazo, muito longo prazo. Então, minha dica é essa, galera. Se você tem pouco dinheiro, não é para você colocar na bolsa e esquecer. Ah, esse dinheiro vai me deixar rico. Não vai. Esquece. Tá? Esse dinheiro é para você alavancar, para você multiplicar. Ou você alavanca na bolsa, que tem que estudar, fazer um curso de análise gráfica, né? Ou você monta uma empresa com aquele dinheiro, ou você compra uma fazenda, faz alguma coisa que comece pequeno e aquilo vai alavancar seu dinheiro, porque se você colocar na bolsa de valores, numa renda fixa, num Tesouro Selic, Tesouro Direto, isso aí vai demorar muito para você colher os frutos, tá? Valeu, essa é a minha dica. Um abraço.